vamos apresentar agora este vídeo que é uma modificação do sistema de envidraçamento para a adaptação e colocação de ar-condicionado na varanda. Para isso foi feita uma nova porta paralela existente, onde se abriu espaço para o ar e, consequentemente, ficou uma porta como servidor para a abertura dessa porta quando o ar estiver funcionando. Obviamente será feito também uma clausura